O senhor uma vez me chamou e falou: padre, faz favor, vamos combinar o seguinte, eu vou pôr aqui um disco para te chamar. Todo lugar que você estiver aqui na cidade, eu não posso sair correndo atrás, então põe o disco. Eu lembrava, às vezes estava na casa de amigos tomando um café, eu pensei, ele está me chamando. E eles riam com aquilo. Então, para mais, eu já sei quando ele me chama, ele tratou comigo, não precisava realmente mandar ninguém para a rua e chamava. Eu mesmo é que contei. Então, às vezes eu não escutava, eu pensava, já está chamando o senhor aí. Para mais, eu estava pensando, senhor. Tudo se fazia com tanta caridade e com tão boa vontade. Dizer uma coisa que me preocupa muito: a leitura no livro antigo, então, traz uma história, quem quiser acreditar, acredite. Faleceu um papa que era tido como santo e faleceu, e anos depois, a uma religiosa que é muito devota das almas do purgatório, que estava, pedia a ela para que rezasse para ele sair do purgatório o mais possível. E ela então prometeu de rezar. Rezou, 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 rezou. E nessa aparição, ele disse que, devido às preces dela, que as penas do purgatório tinham sido diminuídas. Ele sairia lá do purgatório depois de 60 anos. Então, uma pessoa que morre em odor de santidade, para limpar, ficar limpinha, já tinha passado anos e anos, e mais 60 anos de fogo, não é moleza não. É preciso que a gente esteja unido mesmo e ter muita devoção a Maria Santíssima, a São José e as almas bem do purgatório, que elas são poderosas diante de Deus Nosso Senhor.